Ontem, a Pirâmide do Parque do Povo abriu espaço para as manifestações da cultura popular. Na abertura da programação, aconteceu uma apresentação do grupo Acauã da Serra com a dança da Cavalhada de Argolinha. Veja como foi. No período junino, não é apenas o forró que tem o seu espaço garantido. Dentro da programação do maior São João do mundo, o grupo de tradições populares Acauã da Serra se apresentou na Pirâmide do Parque do Povo. Desta vez, o grupo trouxe uma manifestação popular de Campina Grande, a Cavalhada de Argolinha. Essa dança, ela é um jogo no qual os cavaleiros tentam pegar a argola e, na soma de pontos, ganha o cordão vermelho ou o cordão azul. Aí cada cordão tem sua rainha, né? Que é a rainha do encarnado e a rainha do cordão azul. O número apresentado pelo Acauã é fruto de uma pesquisa do grupo buscando resgatar esta dança. A Cavalhada de Argolinha é uma festa que tem no interior aqui de Campina. E a gente fez essa pesquisa e trouxe ela em forma de folclore aqui para o nosso grupo. E é uma satisfação a gente trazer mais uma vez a Cavalhada aqui para o Parque do Povo. O Acauã da Serra tem 30 anos de história, valorizando a cultura popular e o folclore. Neste ano comemorativo, o grupo vai realizar uma turnê em dois países da Europa, no mês de agosto. Entre os seus membros estão iniciantes e veteranos. O grupo se tornou uma família para mim, não só para mim, mas para todos que participam. Não só a mim, que já faço 10 anos que participo do grupo, mas desde os que chegaram esse ano e se engajaram. Então a gente tenta fazer com que não seja uma simples forma de representar o folclore, mas sim a gente tenta formar pessoas. Durante o São João, o Acauã da Serra vem se apresentando em vários locais. Para isto, eles contam também com um repertório de danças variadas. Nosso grupo ele é composto por 35, 36 danças. Aí durante os períodos junino, a gente faz uma seleção das danças que representam o nosso São João. E para não ficar repetitivo, tanto para o público que a gente assiste que vem nos prestigiar, a gente sempre traz uma dança diferente. Aqui na Pirâmide trouxemos já o coco de roda, uma sequência de coco. E hoje estamos indo para Cavalhar, na Vila do Artesão apresentamos a sequência nordestina. O grupo de tradições populares Acauã da Serra se apresenta novamente na Pirâmide do Parque do Povo amanhã às 8 da noite. A sequência nordestina, que é uma sequência de danças que representa bem o nosso estado. Baião, xote, o araruna.